Você quem sabe. Preciso de armadura. Preciso de armadura. Preciso de assistência. Preciso de ajuda. Uma proteção contra armas. Mais armadura. Minhas escamas estão mais fortes. Não posso olhar. Não vou olhar. A bênção suprema. Que néctar poderoso. Os deuses me abençoam. De pedra em pedra, eu deixo minha marca. Tanto sofrimento por onde passo. Minhas presas se retraem. Atrás de você! Au revoir. Adeus. Liberem a área. Même pas mal. Essa passou perto. Em 3, 2, 1. 3, 2, 1. É assim que se faz. Alguém precisava tomar controle da situação. Precisamos capturar a bandeira deles. Peguem a bandeira inimiga. Precisamos defender a bandeira. Defendam nossa bandeira. Estou abdicando da bandeira. Abandonando a bandeira. Encontraram uma brecha em nossas defesas. Não é assim que deveria acontecer. Alguém recupere a nossa bandeira. Largaram a nossa bandeira. Precisamos recuperar nossa bandeira. Eliminem o portador da bandeira. Devolvendo a bandeira. Nossa bandeira está segura. Me apossei da bandeira. Deixa eu te mostrar como se faz. Vou fazer isso eu mesma. Eliminem o portador da bandeira. Precisamos recuperar nossa bandeira. Acho que você gosta de mim. Justo o que eu precisava. Merci. Que amável da sua parte. Sem chance. Acabem com eles. Eliminem o alvo. Aterrado. Hora de botar os pés no chão. Isso que dá olhar as pessoas de cima. A morte lhe cai bem. O beijo da viúva. Parfait. Caiu na minha teia. Adieu. La veuve de sa toile. Tudo que sobe. Uma obra de arte. Vai dar uma despertinha agora? A caçadora bateu sua presa. A ex-melhor atiradora do mundo. Americanos. Impecável. Nossa aliança acabou. Uma bela execução. Oh, céus. Un mort magnifique. Doucement. Fraternité ou morte, amigo. Voou direto para minha teia. Quanta ingenuidade. O prazer foi todo meu. Irritante. A minha mordida é fatal. Maravilhoso. Deprimente. Lá se vai o outro olho. Fora com a velharia. Pesos mortos deviam morrer. Péssimos modos para um convidado. Aqui é propriedade privada. Superbe. Adoro odiar alvos grandes. Não vai deixar saudades. O campo de batalha não é lugar de garotinha. Isso não é um zoológico. Pode enferrujar. Acalme-se, amigo. Isso acaba agora. Alguém arranja um sapato para ele. Não gosto de lugares cheios. A distância não é obstáculo para a minha mira. É por isso que eu sou a melhor. Só eu acertaria esse tiro. Eu sempre fui graciosa no ar. Perfeição sem apoios. Pensou que eu não sei me defender de perto? Pode correr quanto quiser. Não vai adiantar. Não, não.
Eu vou até você. Sua técnica especial é linda de longe. Não, Reyes, não era esse o combinado. Você não entende nada de justiça. Você não perde uma oportunidade de fazer papelão. Essa halterrofilista não chega a ser um problema. Pelo menos você não fugiu do tiro dessa vez. Aterrada. Vive la Revolution! Meu olhar leva mais um. A onda partiu. Um olho só ainda é olhar. Nem mesmo a morte pode olhar para mim. Devia ter ficado no seu labirinto. Eu sabia que olharia para mim. Tem coisa pior que a morte. Esteja para longe, irmã. Eu esperava mais de você, Festo. Pare de correr por um instante, ouviu? Acabou morrendo pela boca. A morte vem de cima, estilhaçado. Um macaco voador. Ainda intocável. Você ilumina o meu dia. Não. Eu insisto. Guarde as suas subrotinas para você. Ibris, não dê as costas para mim. Finalmente, a língua de prata ficou em silêncio. Atenção à sua direita. À esquerda. À direita. Atenção à sua esquerda. Eles estão indo na sua direção. Abaixo de você. Inimigo atrás de você. Cuidado em cima. Estão vindo de cima. Inimigo detectado. Sei que está aí. Há um inimigo à espreita. Inimiga detectada. Eles estão se agrupando aqui. Alinhados para um tiro ao alvo. Fiquem atentos. Eles voltaram. Voltou para mais? Ainda não foi o suficiente? Eles sempre rastejam de volta. Trouxeram de volta? Sádicos. Inimigo à vista. Executem todos. Ataquem sem dó. Franco atirador? Deixem para mim. Franco atirador. E é amador. Retirada! Vamos! Saia daí! Preparem-se! Vou avançar. Juntem-se! Juntem-se a mim! Agrupem-se aqui! Agrupem-se comigo! Agrupem-se aqui! Agrupar! Precisamos nos agrupar! Preciso de vida! Onde está o curandeiro? Bem melhor. Eu precisava disso. Agradeço. Eu sei que você me quer por aqui. Assim é melhor. Merci. Bonjour. Olá. Alô. Salut. Olá. Olá. Widowmaker, aqui. A minha mirra é devastadora. Minha mirra pode paralisar. Ataquem comigo. Eu fico no ataque. Me ajudem a impedi-los. Eu fico na defesa. Estou pronta. Estou com você. Estou logo atrás de você. Inimigo se aproximando. Fui atingida. Estou ficando inconsciente. Preciso de atenção médica. Estou ferida. O monstro está aqui. Ele é meu. O Dr. Junkenstein está dando as garras. A bruxa está vindo. A maga apareceu. Eles estão invadindo. Detenham eles! Eles estão quase conseguindo! À direita! Estão vindo em nossa direção! Pela ponte! À esquerda! Matem a invocadora antes que ela faça sua magia! Matem a adoradora de dragões! Ali! O ceifador. A serva do dragão chegou. A invocadora apareceu. O monstro precisa ser eliminado. Fiquem longe das portas. A porta está cedendo. Eles chegaram à porta. Matem a maga antes que ela lance seus feitiços. Matem o ceifador. Estão atravessando as muralhas. A gauche. Eles estão vindo pela direita. À droite. O Dr. Junkenstein ainda está vivo. O ceifador está morto. Por enquanto. O doutor morreu. Imortal que nada. Na próxima vez se esforce mais, Junkenstein. Eu nunca cacei um dragão. A invocadora está morta. A bruxa precisa morrer. Não deixem que eles danifiquem a porta. Eu evito o sol. Não acredite em tudo que houve. Quando o dia clarear, você vai estar sozinho. Não é maldição. Que comparação humilhante. É melhor acabarmos com isso antes de amanhecer. Não foi você quem abandonou o posto? A gente não te pagava o bastante? No alvo. Nada mais. É obra-prima do Criador, que a fez pouco antes de morrer. Depois que essa noite acabar, eu não retornarei mais. Eu não. Rápida ou não,
Eu posso te acertar sem dificuldade. O que te faz pensar assim? Pretendentes demais. Como toda boa história. E o que você vai fazer agora? Espero que nada impensado. É para te devorar melhor. Meus cães, sim. Quando isso acabar, eu vou te dar uma noite de vantagem para fugir. Eu só como sozinha. Às vezes com um único convidado. Você luta bem para uma ladra. Ele foi construído quando eu era pequena. Alguns séculos atrás. É culpa da luz. Não se preocupe. Eu conheci alguns vikings vigorosos ao longo dos anos. Não perguntei o nome deles. Espero muito que essa luta você não abandone. Um tiro, uma morte. Um tiro, uma morte. Mais cruel que paixão, sem a menor compaixão. No amor, eu jogo para ganhar. Aos perdedores só resta chorar. Admirez mon chef-d'œuvre. Je suis faite pour ça. Minha tirania continua. Um rastro de sangue. Emocionante. Várias bocas para alimentar. Eu gosto de manter minhas habilidades sempre em dia. Ou melhor, fica ainda mais forte. Quase tão bom quanto o escopo da minha mirra. Este é o momento crítico. Não baixem a guarda até acabar. Precisamos vencer. Não há opção. Esqueçam o passado. A vitória começa aqui e agora. Eu não falho. Vamos virar esse jogo. Vamos dar a volta por cima. Tudo está indo como planejado. Posso sentir a vitória. Estamos vencendo. Continuem assim. E a carnificina começa. Minha entrada triunfal. Quem minha teia prenderá hoje? Hora de fiar minha teia. Que as pedras rolem. Ataquem nas gargantas. Chega de esperar. Eu estou preparada para matar. Tragam-nos para minha teia. Aqui não é lugar para crianças. Um pequeno importuno. Esse seria o último erro que você cometeria. Gerard, você fica atormentada por saber que poderia ter salvo a vida de Mondata? Você já foi uma lenda, mas o que você é agora? Apenas a casca de uma mulher. Seria uma pena se algo acontecesse com você em sua próxima missão. Uma pena mesmo. Você não sabe nada sobre ele. Nesta época do ano, as aranhas dão ar da graça. Metas de ano novo? Que fofo. Nossos inimigos nunca sabem a hora de parar. Olá, Batiste. Você acha que pode se esconder da Talon para sempre? Muita coragem sua dar as caras depois do que aconteceu em Monte Cristi. Sabe o que acontece com quem zomba de mim? Prefiro ir sozinha a eventos. Não tem armadura nesse mundo que proteja de um tiro certeiro. Você está fazendo barulho demais. Muito bem, você está fazendo música demais. Talvez. Nas mãos de um amador. Vamos acabar logo com isso. Prefiro trabalhar sozinha. Mas acho que vocês serão úteis. Não me atrapalhem. Estamos perdidos. Você diz que tem talento, mas só acredito vendo. E eu não lhe devo uma. Todo mundo erra. Que tal eu chamar um coveiro? A Talon poderia restaurar o império de sua família. Ora, ora, parece que trabalharemos juntas. Tão previsível. Mesmo podendo voltar no tempo, você sempre toma as mesmas decisões. Espero que seja melhor do que aquela vez no museu. Não sinto nem o frio. O lugar de um de meus melhores abates. Naquele dia, eu me senti viva. Não sinto? Acho que o ponto é justamente esse, não? Me diga o que precisa ser feito e farei. De volta para casa. Ainda não sinto frio. Cuidar de criança não faz parte do meu trabalho. Você tem sorte de ser um robô. Os lírios no túmulo do Gerard eram seus? Isso não foi um convite para a conversa. Sabe o que aconteceu com o último homem em quem eu confiei? Isso não é nenhuma competição. Eu fui treinada pelos melhores. Duas Emery. Como se uma só já não bastasse. Como pode uma só equipe ter tantos imbecis? Sinto o cheiro de sangue no ar. Não importa onde estão se escondendo. Vamos achar. Sinto que vou me divertir bastante. Gostei desse lugar. Talvez eu fique aqui. Depois de apertar o gatilho, há uma deliciosa eternidade. Até o tiro acertar o alvo. Essa cidade é suja, cheia de ratos e as pessoas são muito grossas. Totalmente diferente de Paris. Por obra sua. Não.
Jamais. Que tal o seu outro olho? Como sempre estou rodeada de homens tolos. E quando eu não te cobri? Não o suficiente para saber que ele preferia rosas. Você teve sorte. Eu só queria matar você. Americanas. Vou tirar uma licença depois dessa missão. Não ultimamente. Tem medo de que ela tente te matar? Já tentou falar com a sua mulher? Não fale comigo se não quiser perder seu outro olho. O Gerard falava muito de você. Sim, ele achou graça. Eu não fico contando. Que experiência você tem para contribuir com esta missão? Então, nenhuma. Você não é charmoso quando abre a boca. Achei que a essa altura já tivesse se acostumado com isso. Não entendo como você confia na sombra. Porque eu sequer estou aqui. Lembro de ter tido umas férias maravilhosas por aqui. E o que você quer apostar? A Viúva Negra. Tolo. Beijo. Você sujou minhas mãos. Que tolice a sua. Eu mordo. Um soco, uma morte. Um golpe fatal. É perigoso ficar perto de mim. Tola. É isso que eu penso das suas cenas. Não parem agora. A missão está quase completa. A vitória está tão próxima. Posso sentir. Aceitem o seu fim. Tantos funerais. Minha teia está pesada. Um após o outro. É um dia lindo para morrer. Que monstruosidade. Que comece o espetáculo. Tanto poder. Nem tentem me parar. Olhe nos meus olhos. Precisamos de um curandeiro. Eu preciso de escudos. Preciso de escudos. Não. Ataquem o objetivo. No objetivo. Sejam úteis e venham para cá. Tomando o objetivo. Reúnam-se aqui. Este ponto é meu. Defendam o objetivo. Reforcem nossas defesas no objetivo. Defendam o objetivo. Precisamos destruir o objetivo. Destruam o objetivo. Objetivo eliminado. Retirem eles do objetivo. Eles estão no ponto. Tirem eles. Tirem os inimigos do objetivo. O objetivo foi danificado. Estamos progredindo com o objetivo. Só mais um pouco e o objetivo será destruído. O objetivo está prestes a ser destruído. A equipe inimiga está movendo a carga. Parem a carga, seus imbecis! Tirem eles da carga. Falta pouco. Não baixem a guarda. Eles não têm muito tempo. Mantenham as defesas um pouco mais. Movam logo o objetivo. Sejam úteis e movam o objetivo. Foquem no objetivo. Encontrem-se no objetivo. Estou escutando a carga. A carga está em movimento. Parfait. Carga avançando. Movam a carga. Detenham a carga. A carga está parada. Por quê? A carga parou. Ela tem que continuar. Escoltem a carga. Agora. Comecem o último ataque. Rápido. O tempo urge. Não há tempo. Vamos atacar agora. Vamos tomar o objetivo. Precisamos assegurar o objetivo. Agora eu me sinto viva de verdade. Não me provoquem. Eu me sinto viva. Assim surgem as lendas. Já estou indo. Já vou. Ai! Forcem o ataque. Avancem. Avistei um detonador. Zut, deixei cair. Perdi o item. Bastião inimigo avistado. Aniquilador à vista. Vão para o objetivo. Reunião no objetivo. Vão para a marcação. Parem de perder tempo. Vão para o objetivo. Nos encontramos no objetivo. Combatente se aproximando. Combatente avistado. OR-14 avistado. Preparem-se. Dilacerador a caminho. Por aqui. Venham. Isso é meu. Isso aqui é meu. Derrubem essa porta. Abram um caminho adiante. Juntem-se a mim no objetivo. Estou no objetivo. Venham. Eu fico com isso. Não percam tempo. Abram um caminho. Venham para o objetivo. Agora. Tá bom. Sobra pra mim. Eu cuido disso. Isso é mesmo um desafio? Eu tenho que fazer tudo. Imagina. Sem pressa.
Estou esperando. Tragam um robô para a nossa barricada. Não deixem aquele robô avançar. Agora o robô é nosso. Tarrem a barricada deles. Os inimigos estão com o robô. Recuperem. Precisamos recuperar o robô. Vamos perder a liderança. Não deixe que tomem a liderança. Comecemos a avançar. Estamos vencendo. Alguém tinha dúvidas? Estão na nossa frente. Ah, não! Perdemos a liderança. Avance, robozinho. A barricada está avançando. Estamos quase na liderança. Não acredito que vou ter que recolher lixo. Parem de brincar. Peguem aquele robô. O robô está em nossas mãos. Seus imbecis, eles tomaram a liderança. O robô é nosso. Detenham-nos, senão perderemos a liderança. Nossa barricada está na frente. Fiquem com o robô e venceremos. Muito bem, estamos na frente. Estamos perto. Continuem avançando com o robô. Venceremos se recuperarmos o robô. Estamos quase alcançando eles. Acabem com eles e peguem o robô. Entenderam? Última chance. Continuem com a barricada. O grande finale. Protejam o robô custe o que custar. Zut, eles pegaram o robô. O objetivo está quase destruído. Não podemos deixar o objetivo ser destruído. O objetivo está sendo alvejado. O objetivo sofreu dano. Revivam eles. Nossos aliados precisam reviver. Reaper abatido. Doomfist eliminado. O caçador espera sua presa. O quanto necessário. Uma tela para minha obra-prima. Je ne vais plus te lâcher. Dessa vez, não vou brincar. Que seja. Mas está ficando interessante. Que incômodo. Eu esperava um desafio. A trama se complica. De volta à ação. Hora de ensinar boas maneiras a esses insetos. Minha irmã me trouxe de volta à vida. Muitos já tentaram me derrotar. Vocês serão minhas estátuas. Hades não pode me prender. Quantos levei comigo? O bastante. Muito bem. Uma vendetta. O irmão dele deveria ter terminado o serviço. E ainda assim, derrotamos todos. Enfim, uma adversária digna. Acho que você gosta mesmo de mim. Não sabia que eu valia tanto para você. Onde ela se escondeu? Aquela assassina vai voltar logo. A assassina cai. Ela caiu. Finalmente. Uma assassina está por perto. Estou ouvindo uma assassina. Uma assassina está nos caçando. Ou nós estamos caçando ela? Estou marcada! A LED! Tirem ela de mim! Ela vai se arrepender de nos enfrentar. Estou vendo a assassina. Lá está ela. Temos que dar um jeito na assassina. A assassina ainda está à espreita. Está indo atrás de você. Ela quer te atacar. Vigiem a entrada. Executor abatido. Executor eliminado. Executor se aproximando. Um executor interessante. O executor ainda está de pé. Ele não vai aguentar muito tempo. Acabem com ele. Ele está vacilando. Aproveitem. A unidade de assalto pesado está de pé. Cuidem dela. A franco-atiradora continua viva. Estou vendo a franco-atiradora. Vai ser rápido. Tropas batalham à frente. Nunca perturbe uma aranha em sua teia. Deveria cuidar da retaguarda. Olho por olho. Sangue por sangue. Não precisava. Alguma coisa pra mim? O que temos aqui? Essa assassina é paga. Aqui é um bom lugar. Armem aqui. O inimigo tem um gerador de escudos. Gerador de escudos do inimigo destruído. Localizei o gerador de escudos. Perdão. Excuse-moi. Minhas desculpas. Désolé. Pardon. Mes excuses. Protejam-se! Os alvos foram abatidos. A festa acabou. Uma vitória decisiva. Nenhum sobrevivente para contar a história. Que pena. Tivemos uma baixa. Perdemos uma. Todo mundo morre. Prefiro trabalhar sozinha. Belo tiro. Merveilleux. Nada mal para quem é a segunda melhor.
O ceifador leva mais um. J'apprécie le geste. Você tem um toque letal. Admiro a sua sede de sangue. Você não é tão inútil quanto eu pensava. Você não perdeu o jeito. Sabia que tinha um motivo para te manter por perto. Informando minha localização. Estou aqui. Como sempre, está em minhas mãos. Estou acostumada a agir sozinha. Não haverá próxima vez. Você só aprende com exemplos. Não dá para contar com você. Faça sua parte. Sobreviva. Você ainda é útil para mim. Levante-se. Você é patética. A nossa missão ainda não acabou. Assim o teletransportador. O inimigo tem um teletransportador. Teletransportador inimigo destruído. Teletransportador inimigo localizado. Merci. Obrigada. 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 Agradeço. Estamos ficando sem tempo. O tempo está acabando. Torre inimiga destruída. Torre inimiga adiante. Ninguém se esconde da minha mira. Personne n'échappe à mon regard. Ninguém se esconde da caçadora. Olá. Estou te vendo. Hack infravermelho ativado. Vou fazer pipoca. Ninguém sobrevive à minha visão. Minha habilidade suprema está quase pronta. Minha habilidade suprema está carregando. Visão infravermelho carregando. Meu supremo está pronto. Minha visão infravermelho está pronta. Habilidade suprema pronta. Posicionem-se. Entendido. Entendido. Tudo bem. Sim, sim. Compreendo. Vou vigiar essa área, me posicionando aqui. Vou olhar daqui. Vou vigiar aqui, mirando aqui. E o que eu vou fazer com o biscoito? Para o próximo ponto. Levem para o próximo ponto. Vão para o próximo ponto. Inimigo aqui. Enfrentem este inimigo. Concentrem-se nesse alvo. Onde estão os reforços? Os meus aliados nunca vão voltar? Sozinha. Como sempre. Escoltem o robô. Movam o robô, por favor. Parem o avanço deles. Parem o robô. Estão em vantagem numérica. A vantagem numérica é deles. Atenção. Por aqui. Bem ali. Vigiem aqui. Olhos abertos. Cuidado. Ninguém sobrevive ao meu veneno. O seu momento de triunfo. Manchado. A minha teia está por toda parte. Venenoso. Olhe por onde pisa, ouviu? Pode correr. Mas o veneno vai pegar você. A górgona venenosa sempre é letal. O veneno da górgona sempre é letal. Nenhum médico por perto. Não há ninguém para me curar. Você será a sua lápide. Às vezes são 6 tiros, uma morte. Quer mesmo ficar comigo? Posso ser perigosa. Vá para o vazio. Você é uma piada. Você não está no meu nível. Meu próximo abate. E a sua tragédia começa. Minha próxima vítima. Prepare-se para o seu fim. Uma presa deliciosa. Olá. Insetinho. Alvo identificado. Últimas palavras. Aproveite seus últimos suspiros. Um infortúnio para você. Alvo detectado. Um aroma mortífero. Você devia olhar por onde anda. Você caiu direitinho. Minha tela está por toda parte. Inebriante, não é? Uma lembrancinha para você. Uma fragrância letal. Arrisco sugestão venenosa. Respire fundo. Divirta-se. Que descuido. Achou meu presente? Uma surpresinha. O veneno se espalha. Foi há tanto tempo. Luna, quando você canta, eu quase sinto algo de novo. Vai se arrepender. Não gostou do meu presente? É sério? Quanta ingratidão. Zut, como ousa tocar em propriedade minha? Esperto. Não quer sair para me ver? Por que essa timidez? Não pode se esconder de mim para sempre. Alguém me distraia. Onde está o meu parceiro de dança? A rã está com fome. Ninguém quer brincar comigo? Vamos ver quem será o próximo. Você pode se esconder, mas não pode fugir. Venham aqui, por aqui. Caia. Aproveite as catacumbas. É uma passagem de ida para a morte. É uma longa descida. Patético. Bom voyage. A noite guarda muitas surpresas. Há algo errado. Não estou me sentindo bem. Entre em meu salão. Disse a aranha para a mosca, que comam brioches. Quer que eu faça de novo? E c'est comme ça. Você tem minha atenção. À la vie, à la mort. Une balle. Un mort. Eu nunca aprendi a errar. Magnifique. Esplêndido. Cherche la femme. Vai sonhando.
Ulala, a festa acabou. Ah, que tédio. Désolé. Grosseiro. Todos temiam a condessa. Com razão. Eu não erro. Uma única morte pode mudar tudo. A boa e velha sorte. Chasser, toujours. Tous les plaisirs pour moi. Ter sorte não é suficiente. Suas emoções te tornam vulnerável. O show está prestes a começar. Só sabe latir. Boas festas de fim de ano. Feliz Natal. Arranha pela manhã. Sofrimento. Arranha pela noite. Pesadelo. 10 perfeito. Par excellence. Eu sempre acerto meus alvos. Un vrai chef-d'œuvre. Perfeito. Oui, sim. De nada. De rien.